Está começando neste momento mais um campeão de audiência. Com as presenças de Azaghal, o anão escrotizador. Virando a câmera temos Maurício Saldanha. Fran Briggs, que bonita boina. Mais um take do anão, mais um take. Cuidado com o banco, vai pra lá. E aí está Alotone, o Jovem Nerd. E com a filmagem de Guilherme Briggs. Mas o que vem a ser? Tá filmado? É uma missão secundária. Ah, é? Mas qual é a sua missão secundária? Olha, Nerdcast Silvio Santos. Muito bom. Mas o que viria a ser o Nerdcast Silvio Santos? É o Nerdcast. Mas teve autorização? Não. Ah, não teve? Não, não, peraí. Não, advogado. Bom advogado, vem cá. Vem. Tá bom. Você é um rapaz simpático. Bota isso na frente. Estamos aqui na SBT com a missão secundária. Ah, olha aí, entregar o Nerdcast para Silvio Santos. Temos um contato quente, Talvez role, vamos ver. Contato quente com Satanás. Olha só a vaga do Silvio Santos. Ele é um exterminador, ele é o T-244. Exterminador comunista. Você está me perguntando, meu jovem. De quem será essa vaga aí? Olha, eu não posso revelar. Eu só posso dizer que começa com G e termina com o Gu. Olha o Jovem Nerd todo pimpão chamando a gente para entrar no SBT. Vamos lá. Olha só, Azaghal está entrando no SBT. Mas ele não sabe que vai sofrer uma pegadinha. E Volanda está atrás de uma das pilastras e vai jogar um balde de água fria no anão. Vamos conferir. Tô nervoso, cara. É uma possibilidade real de contato com o Silvio Santos. Quarto grau. Não vou precisar nem pular pra pegar aviãozinho. É, nada aconteceu. O que que houve? Alô, produção? Produção, cadê Ivolanda? A produção está me informando que Ivolanda não está mais entre nós. É, bom, mas eu contratei o fantasma dele. Alô, produção, veja aí. Estão enrolados, é... Ah, o fantasma não veio. Ah, o Ivolanda tá vivo e o fantasma é que não veio. Segue o vídeo. Vamos assistir o vídeo. Quem mais tá aqui, gente? Eu? Guilherme Brinho. Guilherme. Oi. Oi. Tudo bom? Tomara que seja um domingo de sol. Irei de manhã à piscina pescar moreninhas com olhos de anzol. Depois de amanhã é domingo, tomara que seja um domingo de sol. À tarde vou ver a Corinthians, ensinar essa gente a jogar futebol. Dá gosto torcer pro Corinthians e ver a torcida vibrar de emoção. É meio Brasil empurrando a bandeira alvinegra no seu coração. Mostrando um buraco aqui. Tem um buraco aqui na cabeça. Olha o mesmo buraco. Dá um jeito no cabelo desse menino, por favor. Olha o cabelo desse menino. É Justin Bieber. Justin Bieber. Pegou a lágrima? Aqui é o Jovem Nerd. A câmera tá muito invasiva.
É a câmera do Inception. É um dos malditos, né, cara? Ai, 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 oi, oi, ela é bonita. Ai, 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 oi, oi, ai, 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 oi, oi, ai, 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 oi, oi, ela é bonita. Ai, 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 oi, oi, coisa morena, tremendo mulherão. Qual é seu nome? Luana. Você consegue emagrecer ele um pouco? Maquiagem? As linhas de construção aqui. Ai, ele pediu pra eu tirar a barba. Pode tirar a barba? Não é só maquiagem, dá. Mas pra tirar a barba com maquiagem. Eu acho que não tá melhorando. Mas não era pra tirar só o brilho? Olha só, o jovem nerd está entrando no camarim. Ele entrou no camarim e ele vai sofrer uma pegadinha. Olha só, é vários ninjas. É produção, quantos são? Quantos são? Ah, são quatro. É mesmo? Botou o faxineiro também. Tá certo, tá certo. É, quatro ninjas vão vir do teto e vão atacar o Jovem Nerd enquanto ele faz o cabelo. Enquanto ele está entre os sprays, entre a maquiagem, entre o rímel e entre a base, os ninjas vão atacá-lo. E eles estão usando espadas de verdade, é isso? Então vamos assistir, vamos lá. Então, ele tá com um início de calvície aqui. Tem como resolver? Ah, deixa eu ver. Não, não mostra isso não. Caramba, não tem aqueles spray que faz? Tem, né, aquele spray. Me lembrou aquele filme Sinais. Olha, tá pintando a barba, que beleza. Ah, Acaju. Isso é uma maquiagem VIP. Acaju. Tá pintando a barba com pincel. Olha. Agora sim. Como é que o cara vai viver sem isso depois? Por favor, spray no cabelo? Nada a ver. O que ela pediu? Um spray no cabelo. Você sabe. É arrepiado? Não. Não? O Jassa não tá aí hoje. Olha que belo cabelo. Não. Pânico. Não, o cabelo dele é bonito realmente. Não, é o cabelo dele é bonito. Não, o cabelo dele é bonito pra caramba. Tem mais alguém? Sem sacanagem. É bonito. Você já machou? Já maquei, Ih, tá fraco. O que houve? Não deu certo. Não vieram os ninjas. O que houve, Renato? Alô, Renato? O que houve, Renato? Eu tô falando com o Renato aqui no meu ponto eletrônico. Renato, resolve isso aí, Renato. É a segunda pegadinha que não dá certo. Tá difícil, viu? Segue o vídeo. Fazer o quê, né? Fazer o quê? Obrigado. Caraca, exagerado na tua maquiagem, meu irmão. Why so serious? Ah, oi. Mas olha só. É ele? Sim. Gordinho. Olha ele. Thank you. Azaghal. E aí, o Black pegou e deu
quer dar um pulo no backstage. Vai aparecer. É, se ele não der, vai ter. Depois tem que levar o mochilão lá pra trás, tá? Tá. Eu sou de moda. Eu sou muito gay. Moda para homem. Um homem não sai de foto. Você viu? Tá assustado aqui, muita gente. É um pouquinho, né? Hein? Um pouquinho. E o Silvio? Silvio está chegando. Ai, o que vai fazer, meninas? Acho que vou morder ele. Pode? Pega um pouquinho de DNA. Estou dando biscoito do SBT. O que será que tem aquela porta? Nada aqui. Olha, SBT. Cachorro de segurança, o Tobias. E aí, tudo bem? Vamos ver se o Silvio vai aparecer, tá certo? Agora me enrolei que você me filmou, eu não sabia o que falar. Nós estamos esperando que nem banda de retardados patéticos, o Silvio Santos chegar. Vai que ele chega. Vai que ele tá de mau humor. Vai que ele tá de mau humor, eu consigo impostar no Silvio. Escolher o material genético dele. Que sai, Miami. Com as unhas, né?